aí pessoal, tudo bom? Arthur aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e bom, mais um vídeo de Dragon Block C Online. E hoje eu estou aqui junto com meu amigo Drey. Salve! Turu, bom Drey? Turu, mal! Ah, por que mal, cara? Porque seu personagem é do mal. Eu não queria... Eu também não queria estar, tipo, aqui agora, sabe por quê? Ah, por quê? Me fala. Sou o mais forte de tudo isso, Arthur. Cara... É, mas, tipo, você poderia ser até horas atrás, mas o com o que eu consegui novo nesse vídeo que o pessoal viu no título e na thumb, você não vai ficar mais forte que eu, não? O que você tem aí, Arthur? Drey, primeiramente eu vou demorar um pouco pra mostrar. Primeiro eu vou apertar V e é pra causar um suspense no pessoal. Eu vou dar uma aumentadinha aqui nos meus atributos. Tô aumentando um pouco, prontinho, só pra mim ficar um pouco mais forte. Arthur, meu que não aguenta a minha forma divina, tipo, gasta muito rápido. Ah, aí já o problema é seu. Agora eu vou pegar um kitzinho, só pra causar uma hora. Agora, Drey, você tá pronto pra ver o que eu vou mostrar? Tô não, cara. Você sabe que o Kaioken é vermelho, né? Eita, apertei H. Você sabe? Então, assim? Fica olhando pro meu Kaioken, Drey. Tá olhando pra ele? Hã? Tá olhando mesmo. Hã? Olha esse aqui. O que você acha do Kaioken divino? Ah, não. Não pode. E Drey, você não sabe a parte mais apelona de tudo. Fala aí. Esse Kaioken, ele não gasta vida. Ele recupera a minha vida. Ou seja, eu sou imortal no servidor agora. Nem que é verdade? É. E agora? Eu quero. Ah, depois eu te dou. Mas nesse vídeo, eu quero... Ué, por que eu perdi tanta vida assim do nada? Porque eu te bati. Ah, você tem OP, seu safado. Mas, Drey, é o seguinte, nesse vídeo eu quero testar a força do meu Kaioken divino contra você. Barra Warp Cell. Barra Warp Torneio Cell, no caso, né? Ah, tá. Mas você sabe que eu vou ganhar, né? É meio óbvio isso. Eu acho que você perde. Não perco, Drey. Eu sou imortal agora. Sou muito bom. Ah, você é muito bom, é. Vamos ver como é que vai ficar o Kid bonito? Porque agora vai ficar blue com o... com o azul, olha. Kaioken azul. É, olha isso aqui. Tá vendo? Kaioken 50, assim? 100, 1000, olha os quesuzão. Tá preparado, Drey? Ah, e lembrando, vai. Você também tá com Kaioken divino, tá? Antes de começar o vídeo, eu já te dei também. Ah, mentira. Olha aí, seu Ki. Coisa bela. Gostou? É, na verdade, eu vou tirar ele depois, foi só pra ficar justo. Eu esqueci de falar isso no início do vídeo. Mas vamos lá. Mentiroso. É sério. Pera, mas como é que vai ser essa luta? Porque nós dois estamos imortal. Ah, agora a gente se vira aqui. Só tem um problema, você tá no game mod. Ah não, tá não, mas é porque eu não tô... O que seu Ki sense... Eu também não tô vendo o Ki sense, por quê? É, eu também não sei, eu não tô vendo o seu. Ah não, eu tô vendo sim, mas seu Ki tá tampando. Será que aqui dentro não pode... Ah, tá, o seu também. Tá meio transparente o seu. Mas, ah, cara, eu tô em 50% de poder, calma aí. Pode continuar me batendo, vai, tá bem fácil isso aqui. É, eu sou imortal agora, Drey. Eu também, Arthur. Tenho 500 mil de vida. Já é diferente de você e do Ine, eu venci o Ine Black sozinho. Ah, tá. Mas eu também consigo vencer ele sozinho hoje em dia. Não. Hoje em dia, então. Agora não. Eu fui antes de vocês. Pera, eu tô... todos meus pontos. Eu tô com medo do meu dano tá bugado, cara. É? É. Mas você já pode morrer já, tá? Arthur, você sabe que eu não vou perder, cara. Cara, acontece que você sabe que vai. Acho que não. Quanto de vida você tem, Arthur? Cara, eu tenho 500 mil. Eu tenho 550 mil. Tá. E daí? Eu tenho... Essa hora é que eu... Não, que 500 mil, cara, eu tenho... Ah, eu tenho 505 mil. Sabe o que eu fiz, Arthur? O quê? Eu consegui 100 milhões de TP nos deuses e ah, depois eu também. Peguei mais 100 milhões Deixa eu já distribuir aqui. Black. Eu tô distribuindo meu TP do Ine Black. Você podia parar de me bater um pouco. Não. Ah, então nós vamos ficar lutando esse vídeo todo? Calma aí, então. Calma aí. Ah, Arthur, vai ser muito chato a gente ficar lutando. Esse ataque aqui vai tirar dano seu, Drey. Não tira. Acertou ao menos... Ah, que fraco, olha a sua vida. É por causa que o Kidre. É por causa que o Kidre. A gente desculpa. Não tem desculpa não, né, Drey? Então quer dizer que você tava chorando. Arthur, morre. Você tava chorando. Morre, Arthur. Você tava chorando. Morre, Arthur. Não vou morrer, cara. É choro, não, choro. Pessoal, vocês viram ali que ele já ia começar. Então, novamente, que eu faço isso em todo vídeo, todo mundo comentando hashtag Drey Chorão. Comenta nada, mano. Você comenta Drey Chorão, Drey Chorão. Bugou, minha assistiu bugou. Arthur, sabe, você tem uma noção? Sabe pra mim usar o Kaioken vezes mil? O que que tem? Eu tenho que estar usando 20% do poder. Pra quê?
Pra poder utilizar o Kaioken vezes 1000 e o dano não bugar. Ah, mas aí o problema é seu, não mandei seu pra tudo em STR. Mas enfim, não, eu vou gastar o meu restinho de TP. Não, mas você não é forte, cara, eu te matei. Eu sou mais forte que você. Eu te matei. Eu deixei você me matar. Drey, como que você deixou, cara? A gente ficou lutando ali um tempão e você morreu. Isso é choro. Todo mundo vai comentar aí nos comentários. Choro. Eu vou chegar aí, então vamos ver. Vai. Agora choro do Drey. Não, então vamos Vamos ver. Fazer o seguinte. Calma. Pra ficar justo mesmo, nós dois vamos lutar na forma base. Na forma base? Na forma Verdade, base. É melhor. Só que aí você vai dar um dano do caramba, né? Você sabe. 100%. É, 100%. Mas pera, deixa eu fazer um teste antes. Vixe, não vai dar não, hein? Também, eu acho que a gente devia limitar sem Zu, né? Mas quanto de STR você tem na forma base? Eita, tu quer ver mesmo? Fala. Arthur. 26 mil. 26 mil, eu tenho 5 mil, Dre. Não vai Como ficar assim? Justo, não. Eu tenho 5 mil de STR na forma base. Ah, mas você ativou alguma transformação? Não. Eu ativei o meu... Eu não lembro se eu ativei o Golden ou se eu ativei o... Tá, mas o Super Saiyajin nessa 5. Forma que eu usei agora eu consigo lutar com você. Que isso? É o místico. É porque vai ficar justo a minha base com a sua. Ladrão? Não, não é... Ladrão, não é ladrão, é por causa que você tem... Quanto que você tem de STR? Eu tenho 26 mil. Ah, quando eu uso essa forma eu fico 51 mil. É, então espera. Fica assim, continuando o místico. Você vai fazer o quê? Então parece que a gente... Acho que a gente realmente vai ter uma luta equilibrada ainda. E você tá causando dano, hein? Também. É, vai ser fácil, cara. Tipo, muito. Que isso? Muito fácil. Não, não tô causando... Você fala que eu tô causando, não tô causando nada. Você tá causando mais ou menos uns 500 de dano. Batata. Ah, usa o Kaioken, velho. Ou vezes 2. Ou 5, sei eu lá. Eu poderia usar o místico igual você, né? Mais fácil. Ah, não tem o místico. Aí você vai ficar pelão. Ah, tô gorrando. Eita, eu ouvi um barulho estranho. É meu Kaioken. Não, eu ouvi um barulho tipo de daquele tiro de arminha, sabe? Você tá louco? Eu não tenho arte soft. É, eu também não. E aí? Queria ter. Ah, é meu sonho. Oi, Júlio, eu não te dou dano, cara. Ah, cara, o problema é seu. Eu te dou dano, não dou. Tô salafrário. Não é salafrário, cara. É, olha o tanto de STR que você tem. E é mesmo assim, você focou em Dex, alguma coisa assim? Ah, é porque eu tenho Dex máxima. Ah, batata. Ah, agora você toma dano. É, muito. Tipo, muito mesmo. Vem até mim, Arthur. Você quer mesmo? Você quer mesmo fazer isso aqui? Eita, Prula, eita, Prula. Calma, Drey. Eu desativei o místico, não me bate. Bonito, cheiroso. Essa frase é minha, tá? Só pra avisar. Sou bonito, sou cheiroso, sou gostoso, gostoso. Mano, você vai... Cê, a sua transformação... Mano, você tem muita defesa, Arthur. Ah, cara, eu não tenho culpa se eu sou esperto em focar na coisa certa. Toma aí também, ó. Agora você toma. Ah, mas... Olha que salafrário. Você não tem stand STR? Eu não tenho não, cara. Arthur, você quer morrer, cara? Vem, cara, o que você vai fazer comigo? Ó, eu tô usando meu Kaioken divino, você sabe, meu Ki tá bonito. Ah, pô. Morreu? Nem, eu não morro. Mas o que você tá fazendo? Eu sou imortal. Ah, você é imortal com esse Kaioken novo, quem não é? Eita, pega! Eu desativei minha transformação. Não, não valeu, eu desativei. Choro! Não, sai fora. Choro! É muito chato, choro! Velho. Choro. E aí, Drey, gostou que eu sou mais forte do servidor inteiro? Não. Sabe por que eu te chamei pra esse vídeo e eu quis fazer essa luta toda? Não. Porque você fez um vídeo com o título Eu Sou Mais Forte do Servidor. Mas acontece mas que... Mais... Não, acontece que eu sou mais forte e o Inê tá querendo lutar comigo porque eu sou mais forte, não com você. Então ele sabe que eu sou melhor. Então, pessoal, eu quero que todo mundo vá nesse vídeo do Drey e comenta hashtag o Arthur é melhor. O link do vídeo dele vai estar na descrição. Então todo mundo passa lá e comenta hashtag o Arthur é mais forte. Mas bom, galera, esse aí foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso tenha gostado, não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal. E também comente o que achou do vídeo. É isso aí. Falou e fui!